Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, hoje eu quero te mostrar essa casa em Gramado, incrível, 230 metros de área construída, 3 suítes, arquitetura contemporânea na Serra Gaúcha. Aqui na entrada dela já tem garagem para 2 carros, tá, gente? Eu tava conversando aqui com um colega, cara, essa casa fica linda se botar uma porta aqui, a porta-janela americana, né? Um portão americano que sobe para cima, assim, fica maravilhoso. Essa casa fica no condomínio Vivendas do Arvoredo, tá, gente? Bem próximo ao lago, finalzinho de rua aqui, gente, ó, ninguém vai passar aqui na sua rua, só você mesmo. Um condomínio que tá crescendo pra caramba, um condomínio aberto de lotes, são 450 metros de terreno, 15 por 30, e essa casa é especial para você. Vem comigo que você vai se apaixonar por ela. Então, gente, deixa eu começar te falando aqui da entrada da casa. Olha que maravilhosa aqui, gente. Aqui a gente já tem umas dormentes, que são essas pedras aqui de madeira, tá, gente? Ó, lindas, que dá acesso à parte social da casa. Temos uma entrada pela garagem, subindo a escada, sai também aqui no hall de entrada da casa. Olha o que é essa arquitetura de pedra, concreto aparente. Temos aqui um paisagismo também na casa, gente, ó. Uns vasinhos lindos aqui, maravilhosos. E deixa eu falar para você, então, seja muito bem-vindo à sua casa aqui na Serra Gaúcha, em Gramado, meu cara. Olha só, aqui é a escada que dá acesso à garagem. Então, larguei o carro lá, tá chovendo, entra por aqui se quiser. E olha só, gente, olha o tamanho desse living, olha o tamanho dessa área social. Nós temos aqui praticamente 100 metros quase de área social. Já vou te mostrar, deixa eu explorar melhor essa varanda aqui, gente. Olha isso aqui, olha que maravilhoso, um quadro verde na sala da sua casa. Olha que lindo, gente, esses pinheiros, araucárias, maravilhosos aqui, né, gente, ó. Aqui toda a parte parapeito de vidro de 1 metro, tá, gente? Vidro de 10 milímetros. À minha direita aqui você acessa a entrada do condomínio, tem um lago maravilhoso aqui. E as aberturas da casa, todas elas são de PVC. E pela parte de fora, elas imitam madeira, gente. Olha que da hora isso aqui, deixa eu te mostrar. Olha só, PVC. Ó, e por dentro é branca, imita madeira, para dar aquele layout na fachada lindo, maravilhoso. As arandelas estão ligadinhas ali também, gente, ó. Tem mais aqui, um detalhe de pedra aqui maravilhosa também. A casa é toda de pratibanda, para quem não sabe, pratibanda é esse telhado quadrado, tá, gente? Onde em cima é brasilite, tem uns shafts e fica escondido o telhado. Então, agora deixa eu te mostrar mais da área social dessa casa aqui. Então aqui seria a sala de estar, o televisor fica aqui, tá, gente, do lado, ou pode ficar em cima da sua lareira, uma lareira a lenha, tá, gente? Aqui nós temos já um sistema de aquecimento aqui, gente, olha o detalhe aqui, ó. Nós temos 2 megas porta-janelas, que são essas aqui, ó. Deixa eu abrir aqui pra você ver, olha o tamanho, gente. Essa casa aqui é a casa do vizinho, tá? Dá pra você cumprimentar o vizinho toda hora que ele entra ali. Ô, vizinho, tudo bom? Trouxe a carne pro churras? Olha só. Tem uma parte de grama ali, vai ser plantado umas podocarpo, umas cerca viva aqui para ficar mais privativo se você quiser. Ou só fechar a cortina aqui também já tá bem privativo. Então aqui lareira a lenha, tá, gente, aqui, revestida com São Gabriel preto escovado, espera para ar-condicionado split lá. Aqui a gente já tem uma cozinha com uma ilha maravilhosa, tá, gente? Ali é um granito, é um quartzo na verdade, e aqui um MDF que imita um mármore, gente, ó. Bem espaçosa essa cozinha aqui também. Olha quantas bancadas cabe aqui, gente, ó. Quantos banquinhos cabe aqui para você tomar café. Aqui tem outra porta-janela gigantérrima também, gente. Vamos abrir para você ver. Olha só. Olha como desliza aqui, gente, ó. Facinho, facinho, facinho de abrir. A casa tem posição solar norte, ela tá bem iluminada, ela tá com poucas lâmpadas, mas ela tá bem iluminada essa casa aqui, gente. Aqui, isso aqui, deixa eu mostrar pra vocês, ó, é um MDF que imita também, não é pedra, tá, gente? MDF que imita aqui no quartzo. Aqui espera pro fogão cooktop, as esperas já estão todas prontas, hidráulico e gás. Aqui a pia, tá, gente, com torneira monocomando, máquina lava-louça tá ali embaixo. Aqui os armários, gente, refrigerador, cristaleira do lado, mais armários aqui, mais essa bancada aqui para você botar a cafeteira. Aqui à direita a gente já acessa a área de serviço. Ó, já prontinha, instalada o Junker já, tá, gente? Ó, ali. E aqui no pátio, deixa eu te mostrar aqui, um pátio maravilhoso, gente. Aqui a gente tem uma pérgola toda de concreto, gente, ó, com os detalhes de alumínio para resguardar assim da chuva, né, gente, aqui. E detalhe, tá, você pode estar fechando isso aqui com vidro, tá? Aí fica maravilhoso, mais um ambiente. Se fechar tudo aqui, fica mais um ambiente. Vou botar uma mesa de bilhar aqui. Aqui à esquerda, eu falo que é o quartinho de jogar. Tipo, joga tudo aqui, uma dispensa aqui, gente, ó. Com espera pro tanquinho, se você quiser. Aqui na frente a gente tem um fogo de chão, tá, gente? Você pode estar fazendo fogo aqui. Sentar aqui no inverno, maravilhoso, uma lareira embaixo da árvore aqui. E tem todo esse espaço aqui, gente, ó. A casa de máquina tá lá. Aqui um detalhe da suíte, as pingadeiras, soleira aqui, gente. Eu vou te mostrar agora as suítes. São 3 suítes maravilhosas, você vai se apaixonar por elas. Conta pra mim, se você puder aqui, quando é que você tem ideia de vir a Gramado? Fala pra mim, eu posso te ajudar a escolher o seu apartamento, onde você vai ficar, a locação de temporada, e também quero te ajudar a escolher a casa onde você vai morar. Larga tudo e vem morar na cidade mais segura, mais tranquila do Brasil, a nossa Europa brasileira, que é Gramado, gente. Agora você vai me dizer a data que você vai vir. Agora eu vou te fazer outra pergunta para nós continuar. Você já é inscrito no canal? Se inscreve no canal, deixa aquele like, apenas 2 cliques, ó, inscrever e dar um like. Não custa nada, ajuda muito o canal aqui, gente, tá bom? Então vamos conhecer aqui a sua suíte, gente. Ó, aqui a gente já entra num closet maravilhoso. Olha só, um espelhão aqui lindo. Aqui o detalhe da calefação, radiador. Aqui o banheiro, gente, ó. Cuba casal. 2 cubas com pedra esculpida. Espelhão com LED aqui embaixo, gente. Olha que lindo isso aqui. Olha só. Pedra esculpida direto. Tá um cheirinho maravilhoso aqui. Aqui a gente já acessa o box com chuveiro a gás também. Gente, é um banheiro bem grande. Essa aqui é uma das suítes principais. Espera para banheiro de hidromassagem aqui. Aqui agora que eu te mostrar o dormitório, gente. Olha que grande e espaçoso. Esse já tá com ar-condicionado e já tá também com o calefator ali, tá, gente? Aberturas PVC, acesso direto ao pátio. Grande esse dormitório aqui. Agora vem cá comigo, rebaixado em gesso. O piso é porcelanato que imita, então, o laminado. Aqui à minha esquerda a gente já vai acessar o lavabo, gente, ó. Prontinho também. Aqui um cinza corumbá, gente, ó. Esculpido direto aqui também. Torneira comando água quente fria. Nós temos um ripado aqui de MDF, um espelho. Lindo isso aqui, gente. As aberturas, olha o detalhe, gente. As aberturas são de PVC preta. É bem mais cara que o branco, tá, gente? São de uma empresa bem renomada aqui na construção do Rio Grande do Sul, da marca Schwenk. Acho que é de Novo Hamburgo essa empresa. Até aqui também tem, no corredor tem calefação. Essa aqui nós já vamos acessar a segunda suíte, gente. Olha só, aberturas, todas as suítes com porta-janela e todas viradas para o leste, sol da manhã. Pode ver que se tem sol aqui, rebaixado em gesso também. Aqui a gente já acessa o banheiro, gente, olha o espelho, muito bonito, olha só. Com LED entre os ripados. Aqui o box já está prontinho, instalado, chuveiro a gás. Esse aqui é um branco Paraná, maravilhoso. Água quente também. Agora deixa eu te mostrar a terceira suíte. Vem cá. Lembrando, 230 metros de área construída, gente. Casa com arquitetura moderna, contemporânea. Aqui a gente acessa o terceiro dormitório, a terceira suíte também com porta-janela aqui para os fundos da casa. Aqui a gente já está acessando o banheiro dessa suíte. Esse aqui é um cinza corumbá. Armários com espelho, tá, gente? Com LED por baixo, olha só. Dentro também, aqui um sanitário cor preta de porcelana, linda, gente. E aqui o box, tá, gente? Ó, com chuveiro a gás, prontinho pra você. Meu caro, agora deixa eu te dizer uma coisa. Se inscreva no canal, deixa aquele like se você viu o vídeo até aqui, comenta, eu vi o vídeo até aqui, Diego, e fala para mim de onde você está vendo, qual cidade, até onde vai esse vídeo dessa casa maravilhosa. E eu quero finalizar o vídeo aqui na sacada e quero te agradecer por ter visto até aqui, tá bom, gente? Olha só que quadro maravilhoso que você tem na sala de estar da sua casa. Muito obrigado por ter visto o vídeo até aqui. Lembrando, se você tem um imóvel que quer que apareça no canal, entre em contato aqui embaixo no link. Link do imóvel com toda a descrição aqui embaixo também, direto para o site. Um abraço, seu amigo Diego Rodrigues. Deus abençoe seu dia, sua semana, te prospere, te dê muita paz. Até o próximo vídeo. Um abraço, gente. Até mais. Tchau.